responsible. Welcome and enjoy yourself. Fica! Na esquerda, na esquerda!
spot. Miguel, foda-se. Tá bom, vai. Calma, calma.
Não foi? Estou mais barato. Eu tenho.
Sai, cara!
Basta, Riccardo, basta, Riccardo! Давай, давай.
Espera aí, ele. Mas não está para ser sozinho? Ele. Só tem que ser o nosso. É só o nosso. Espera.
Você vai consciente. Consciente desta merda do jogo. Só tem que fazer uma merda. Consciente desta merda do jogo. Se eu estou com o carro, eu entendo essa questão. Há merdas passadas. Quem é isso aí? Pensem no jogo. É só o jogo que é importante, mano. Estamos a perder. Estamos a perder ações que interessam. Só que olha para o resultado. Estamos a perder, caralho. É só isto! Mano! Por favor! Vai, vai, vai!
Vamos lá fora, vamos lá fora. Temos que ir ao carro.